gente querida, bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou a Marilene. Hoje a receita é um delicioso biscoito quebrador de coco. Vem comigo que eu vou mostrar para vocês aqui os ingredientes que eu vou usar. É uma delícia, é aquele biscoitinho que quando a gente come, a gente lembra lá a receita da vovó, né? Lá da nossa infância, então eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então vem comigo. Um copo de... Os ingredientes é um copo e meio de açúcar, um copo de queijo curado, um copo de leite, um copo de margarina, um copo de óleo, uma colher de farinha de trigo, 100 gramas de coco ralado, 3 ovos, pó royal, que é 2 colheres de sopa, e 1 quilo de goma caseira. Deixa eu explicar para vocês. Para a receita de 1 quilo, é um copo cheio, tá? Mas se vocês observarem, não está cheio, tá? Esse também não. E aqui também não foi um copo cheio. Eu comprei a goma, tô usando aquela goma caseira. Eu comprei e fui pesar... Pessoal, eu comprei 1 quilo, mas não veio 1 quilo. Veio 790 gramas, tá? Então, para vocês verem, faltou aí... 200 gramas, tá? Então, a receita para 1 quilo de polvilho doce é um copo cheio, tá? Eu não enchi por causa que não é 1 quilo, pessoal. 790 gramas. Então, eu diminuí um pouquinho, tá? E vou ver o quanto dos ovos se eu vou usar tudo e vou ver também se eu uso todo o leite, tá? Por causa dessa falta aqui da goma, tá? Do polvilho, no caso, tá bom? Mas aí, ao decorrer da receita, vocês vão ver aí se o que eu usar, eu deixo explicadinho pra vocês, tá bom? Então, vamos começar. Nessa vasilha, eu vou colocar o óleo, o açúcar, vou colocar a margarina e vou misturar com uma colher. Vou adicionar os ovos. É sempre importante quebrar separado uma vasilhinha para ver se não tá estragado, tá, pessoal? Porque às vezes acontece, tá? A princípio eu vou colocar apenas 2 ovos, tá? E vou ver o decorrer da receita se é necessário eu colocar mais. Deixa eu pegar um fouet. Eu gosto muito de mexer as coisas com fouet. Que eu acho que fica bem misturadinho, tá? E agiliza aqui o processo de misturar. Vou colocar o queijo. Vou colocar o coco. A farinha de trigo. Colher de farinha de trigo é para deixar o biscoito macio, tá? Para ele não quebrar. Eu fico assim muito quebradiço. E importante sempre usar o óleo, porque geralmente a polvilho ele puxa bastante gordura, né? Então é importante usar o óleo, tá? E o teor de gordura da margarina é muito baixo, tá? Então agora eu vou colocar aqui o polvilho. Vamos misturar. Eu vou colocar aqui mais um ovo, porque eu tô vendo que tá bem duro. Se for necessário, eu coloco mais, tá? E um pouco de leite. E junto já vou colocar aqui o pó royal. É 2 colheres, tá? Agora a gente vai amassar com as mãos, tá, pessoal? Eu até coloquei uma luva aqui, porque tem que sovar, tá bom? E lembrando que se for necessário, a gente coloca mais ovo.
Olha, fica uma massa assim, bem macia. O ponto, pessoal, é esse, ó. Tá vendo? Bem macinha. Não pode ser, assim, muito dura. E nem muito mole, mas pra vocês verem, ó. É tipo uma pasta, olha, parece massinha de modelar. Ó, bem gostosa mesmo de mexer, ó, tá vendo? Ela não se desmancha, tá vendo? Então esse é o ponto, tá? Já está no ponto aqui de enrolar. Lembrando aí, pessoal, é bem importante ligar o forno uns 15 a 20 minutos antes de enrolar a massa, tá? Porque tem que estar assim bem quente o forno, tá? Olha, sobrou tipo um pingo de leite, ó, quase nada. Então foi um copo raso de leite e 3 ovos, tá? E é isso, pessoal, já está bom, tá? Agora a gente vai enrolar. Olha que massa deliciosa, gente. Olha, dá pra até brincar com ela, de tão gostosa que fica de trabalhar, ó. Bem macia mesmo, tá? E o cheirinho é maravilhoso. Temos aqui, vamos retratar, untado e polvilhado com farinha de trigo, tá? Vamos enrolar os nossos biscoitinhos quebrador, tá? Eu vou fazer bolinhas de 40 gramas aqui, tá? Mas aí vocês escolhem aí o tamanho, tá? Então, ó, faz a bolinha, levemente amassa ela. E com uma faquinha a gente faz um X, tá? Isso aqui, ó, vai fazer com que ele abra quando ele assar, tá bom? A gente coloca aqui. Sempre deixando um espacinho entre eles pra quando assar eles não grudar, tá bom? Gente, esse biscoito é extremamente delicioso, pessoal. Se vocês fizerem aí, eu tenho certeza que vocês vão adorar. Vou terminar de enrolar. Aí eu volto com vocês, tá? Enrolei meus biscoitinhos, quebrador. Agora eu vou levar no forno aqui pré-aquecido a 180 graus. Pessoal, tem que ter cuidado nesse momento, porque ele assa assim bem rapidinho, tá? Então, de 15 a 20 minutos, tá bom? Vamos agora tirar do forno. Já ficaram prontos aqui os meus biscoitos quebrador. Gente, dá uma olhada que maravilha. Olha que douradinhos, gente. Tá quentinho ainda, mas tá extremamente fofinho. O cheiro é maravilhoso. Deixa lá seu joinha se gostar da receita. Ninguém vai ficar sabendo que você curtiu, não, tá? Por favor, pessoal, dá uma força aí pro canal, pro crescimento do canal. E eu tenho certeza que também vocês vão gostar muito da receita. Então, solta aqui o meu biscoitinho, dá uma olhada pra vocês verem. Que maravilha. Gente, ó, ficou bem douradinho. Ele fica bem crocante por fora, extremamente macio por dentro. Olha que maravilha, gente. Uma delícia. Me rendeu 53 unidades, tá? Bastante. Eu achei que rendeu bastante, tá? Então, pra armazenar, é importante deixar em potes, depois de esfriar, vocês colocam no pote e tampa bem, tá? Porque se ficar aberto, ele murcha, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.